Got no issues, it's kinda nice. Like running water into a paradise. Got no drama, feels like we arrived. Picture perfect, it don't exist. But when I'm with you, don't have to question it. True devotion. Amor, estamos aqui e eu ainda não consigo acreditar que estamos nos casando, momento que tanto esperamos e sonhamos. Há 5 anos, ou melhor, 5 anos e 5 dias, exatamente 5 anos e 5 dias atrás, eu ganhei um dos maiores presentes que poderia ganhar na vida, ter você do meu lado. Às vezes tenho a impressão que conheço você a vida toda, pois não consigo olhar para nada sem lembrar de você. Vejo você até em pequenos detalhes do meu dia. Não tenho palavras para agradecer a Deus por ter você ao meu lado. Muitas vezes precisei de alguém para compartilhar algo, alguma aflição diária ou algum sonho, e você sempre estava lá para me apoiar. Eu te amo muito. Meu maior desejo é te fazer feliz como você me faz, e pode ter certeza, eu vou fazer o impossível para isso acontecer. Quando estava escrevendo esses votos, veio à minha mente te dizer que eu entrego agora a você o meu coração, mas não seria totalmente verdade, pois ele já é todo seu. Sempre foi todo seu. No começo do namoro falamos, vamos casar em 5 anos. Depois de um tempo, percebemos que não seria possível. Porém, cá estamos nós, 5 anos e 5 dias depois. Com a ajuda e misericórdia de Deus em nossas vidas. Eu sempre me mostrei forte para quem está ao meu redor. Porém, para você, eu sempre fui mais delicada e chorosa. Quem me conhece sabe, odeio chorar na frente das pessoas. E raras são as pessoas que já me viram chorar. Pois, tudo o que acontece, eu preciso chorar no seu colo. Estou com raiva de alguma situação, eu choro pra você. Feliz com algo, e lá vou eu chorar nos seus braços. Mas sabe o que isso significa? Significa que eu me abro totalmente com você. Sou eu mesma, delicada, chorona e mega sentimental. Eu sou apaixonada no seu perfeccionismo. Acho linda a forma que você se dedica pra tudo. Se vocês querem algo que saia perfeito, é só chamar ele. Mas se querem pontualidade para chegar nos compromissos, ele não é a pessoa. Não sei como ele chegou aqui no horário hoje. Como você sempre diz, eu sou a Doris. Uma memória pequenininha, mas o mais importante é impossível esquecer o tanto que eu te amo, o tanto que você é importante para mim, o quanto você é o amor da minha vida e o quanto quero passar o resto da minha vida ao seu lado. Obrigada por me respeitar, por cuidar de mim, por me encher de beijinhos. Obrigada por cada detalhe, meu amor. Você é o homem da minha vida. Continue sendo quem você é, pois amo você em todos os sentidos. Te amo, chuchuzinho.